O cinema moderno é escrito por crianças. Meu take, meu take, meu take. Olha? Crise de escritores é um bem para a indústria Hollywoodiana. Meu take. Já houveram várias crises, mas dessa vez a crise é cujar, né? Úlvia? A gente sabe que que a crise principal é, é mais dia. ou menos, né? Não, tem a ver com o salário no caso. Tem a ver com o salário, tem a ver com salário. Mas, é, mas a crise tá sendo designada pra essas coisas de IA. Tanto que agora a dublagem também tomou um pouco na cara, né? A gente viu muito bem o que Hunter x Hunter sofreu aí de dublagem ruim, que claramente uma IA poderia fazer do mesmo jeito. Gabizo, um IA ou aquela dublagem de Hunter x Hunter? Mesma coisa. Eu coloco as duas ao lado, assim. Qual que você... Se você identificar qual é qual. Porra! A <laughs> é é o... nova? Uhum, que é o completamente, o completo oposto de outras dublagens, gente. Dublagens. Tem várias direções de dublagem muito boas, mas também tem umas que são de Goku, Raku e Hunter x Hunter. Que, que, assim, inaceitável, tá ligado? É? E a faz aquilo com, de, de boaça. Cara, o pior que eu realmente fico muito dispondo de nergar, Hunter x Hunter, cara. Tipo, como eles puderam errar Hunter x Hunter? Tipo, de onde um eu fico bom, cara? Ficou eu muito bom a direção da dublagem. Eu gostei muito da direção da dublagem. Ficou boa, ficou boa. Eu não vi o não vi completo, né? Eu vi os trechos. Ficou boa, ficou é. boa. Jujutsu, o Jujutsu ficou ótimo. O o de Geto tá muito bem encaixado. Até um até tá realmente bom. Oh, oh, my god. E eu pergunto, como Hunter x Hunter que é tão aclamado Por essa boia otaku Não, não essa boia, o em geral. Até fora, né? Até fora de otaku É, como Hunter Hunter que desde anos atrás é sempre aclamado conseguiu essa recepção, sabe? Uhum. É uma pergunta muito... muita coisa que eu gosto de fazer. Bem, gente. Vamos lá. Mas, mas enfim. Talvez seja um problemas internos. Né? Enfim, é a sua que mandou colocar aqui. Bora lá. Ah, vamos nessa! Existe algo mais criativo, cheio de vida e tonto? Não. Jovens são aquilo que sempre foram. Inexperientes e vaidosos. Almejando virarem adultos para finalmente serem donos dos seus próprios umbigos. Mas e quando o adulto almeja ser jovem para eximir suas responsabilidades? Ou oh. Pior. E quando uma cultura inteira enaltece a juventude, em detrimento aos seus anciãos? Oh. Bom, essa é a fórmula da Hollywood atual. Heróis jovens que humilham seus mestres ou heróis velhos que são humilhados pelo roteiro. As obras atuais parecem ter uma premissa seríssima e engrandecedora, mas acabam por nos apresentar personagens enredos infantilizados. Tudo é muito mais superficial e vaidoso do que se apresenta, celebram a personagem em a si, mas não a sua personalidade, celebram seu discurso, um mas, mas não seus atos, celebram seu poder, mas não suas responsabilidades. E veja, o argumento que dessas parei. histórias é muito parecido com aquele do discurso da Greta Thunberg, utópico, moralista, superficial, hipócrita. Cita um problema inerente à <laughs> existência humana. Bom dia. <laughs> okay, okay. Bom dia, cara. Tamo junto aí. O cara poderia muito bem ter mandado assim: é o mesmo discurso que o Lula Luiz Inácio Lula da Silva faz em suas, suas palavras. Do nada. Assim. Uh, joguei, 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 joguei. Que isso, cara. <laughs> julga-se capaz de resolver algo que nunca foi resolvido em todos esses milênios, contanto que o planeta inteiro se sacrifique para isso. Menos ela mesma, que vai continuar viajando de jato e navio. How dare you? O jovem é isso. Pela falta de experiência, não compreende a cadeia de acontecimentos alheios à sua própria existência. Overkillage? Overkillage? Hmm. Red? Você leu, leu aquele livro do Herman Hess? Na verdade? Sabe o título que eu sempre esqueço? Com a, com a idade fica mais jovem? Tá aqui no instante, deixa eu ver. Com a maturidade fica-se mais jovem. Fala, fala de novo, por favor. Com a maturidade fica-se mais jovem. Com a maturidade ah. fica-se mais jovem. Você, você conseguiria resumir aí a ideia do, do livro? <laughs> Não. Não? Ah, não, boa, basicamente cara. a ideia é de você vai com a idade você vai conseguindo ter mais acesso né, a pensamentos, ideias e você vai meio que achando mais sentido nas coisas, eu acho sabe? você vai significando mais a vida ah, certo. e de certa forma isso é, é amadurecer né? é ficar mais jovem a maturidade faz com que você perceba que a vida é muito curta para ser pequena e você aumenta o assim, um leque de é. ah, sim. sim pode ser sim. ok o mundo gira, querendo ele ou não. A rebeldia vem dessa incapacidade de mudar a realidade indolente aos seus sentimentos. E a hipocrisia é inerente a qualquer pessoa que desfrute do conforto atual sem agradecer pelo sacrifício de gerações passadas. Na realidade, o que se vê é justamente o contrário: pessoas Gosto que somada. gozam desse conforto atual, enquanto culpam as gerações passadas pelos seus problemas existenciais. O conforto atual. Enquanto culpam as gerações passadas pelos seus problemas existenciais. O grande problema aí não é o fato de existirem idiotas etários, também chamados de adolescentes, aqueles que se comportam como <laughs> jovens porque estão dentro de uma certa faixa etária. O problema aí é o idiota otário mesmo, que já passou dessa faixa etária e ainda continua querendo se comportar como jovem, usando bermuda, boné para trás, e a é super interessante como argumento <laughs> científico. E assim como a, os discursos. Aquela é, imagem é lá. Usando é... What's up kids? What's up kids? Muito bom! Muito bom! Ai. No bermuda, boné para trás, e é super interessante como argumento científico. E assim como os discursos da Greta, o cinema hoje é escrito pra jovens idiotas e por jovens idiotas. Acredito que não saia. É do nada aqui? É escrito pra jovens idiotas e. Do nada, pitaia aqui? <laughs> e por a melhor daquele filme, né? É, sim, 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 Jovens idiotas. Acredito que não seja um exagero rotular a maioria das obras cinematográficas de hoje como infantis. infantis, talvez, no sentido mais inocente da palavra. É até engraçadinho ver como todo. Galado, pega um filme acima de 2010 aí pra, pra condizer com a sua crítica, pô. Infelizmente, isso então alcança que é. Dá pra ver a influência dele no, em alguns jogos por aí. Não, assim, não tô nem discordando do ponto do cara. Tô só te... Ah, Clube do 5? Por que o Clube do 5 é um exemplo pra você? Na verdade, o Clube do 5 é um ótimo exemplo de juventude bem aplicada. Eu, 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 eu diria que ele tá fazendo muito paralelo, né? Com diversas gerações. Teve, teve Super Bad também, né? Com a geração 2000 por aí. O Clube do 5 também é 2000, né? 2010 por aí. Clube do 5 é. 88, sei, eu acho. 88, eu acho que okay, 88. Eu acho que 88, Clube do 5. Enfim. Ah, é bobo hoje. Nós temos Klingons dançando, nós temos Dancinha em Resident Evil e Dancinha em She-Hulk. Temos Trinity Nil voando no horizonte de mãos dadas. A gente tem um miserável de um bebê Ioda e o velho apelo moralista político. Tipo uma Branca de Neve e os Sete Anões, ah. sem a menina branca e os Sete Anões para não ofender ninguém. E tanto cara, me, é... Caraca. cara, sete an... é... Branca de Neve é uma aberração. Tá ligado? É uma aberração. Eu, eu, usar Branca de Neve de um exemplo é porque assim. Eu não aceito esse exemplo. Por quê? Porque é uma aberração. Não estou dizendo que ele está errado, eu estou dizendo que eu não aceito, porque é tão bizarro a existência de Branca de Neve, tá ligado? É muito. É muito além de compreensível Branca de Neve existir. Esse novo que vai sair. É muito além. É outro nível de revisionismo, tá ligado? Outro nível. A menina nem mais é branca, não, nem mais são anões, nem mais vai ter a história principal, nem mais vai ter herói também, não vai ter mais nada. É, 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 assim, todas as premissas e propostas a, atribuídas à Branca de Neve é outra coisa. É bizarro. Bizarro. Por isso que eu não aceito eu usar de exemplo, que é uma aberração. De novo, eu afirmo mais uma vez. Mas tudo bem, existe. Não um posso negar dos outros exemplos de uma Hollywood tão voltada pro seu próprio mundo de fantasia que não percebe o quão descartáveis são as suas obras hoje, por exemplo Avatar e o Caminho das Águas, e... tá lá a maior bilheteria de 2022 e a terceira maior bilheteria da história mas quem é que lembra da porra desse filme e quando a gente avança na lista dos 10 maiores Renúvio, de 2022 né, percebemos é. que realmente não, falta é. um elemento em comum em todos os filmes, a jornada do herói, seja por Eu serem não, continuações Deus. de outras histórias ou pela falta de sensibilidade do roteiro mesmo, essas obras não nos apresentam de fato o desenvolvimento do herói, ele já está pronto ou ele será desconstruído? Mas é o filme Isso dois, se cara. estende oh. até outras obras? Não, pera pera aí, gente, pera aí. Eu não vi Avatar é. 2. Eu não vi Avatar 2. Tudo bem, mas ah. é o filme 2, porra. O herói já tá feito. Sim. É. O herói já tá feito. Eu tô louco? Ué, já tá feito o O herói já tá feito, brother. Volta um pouco daqui e eu não acompanhei esse último Seja por serem continuações de outras histórias ou pela falta de sensibilidade do roteiro mesmo. Essas obras não nos apresentam de fato o desenvolvimento do herói. Ele já está pronto ou ele será desconstruído. E isso se estende até outras obras: Barbie, Adão Negro, quanto Maninha, Indiana Jones, Morbius, Megan, Peter Pan, Marvel? Star Wars, Universo Marvel, Universo DC, Dark Universe, House of Dragons, Senhor dos Anéis, em suma, quase todo o conteúdo da Disney Plus, Netflix, Amazon, entre outros. Os arquétipos de personagens que temos hoje são. Na na verdade, o oposto do arquétipo clássico do herói. Enquanto Campbell descreveu a jornada do herói como uma estrutura básica para o desenvolvimento de uma história, em que a personagem recebe um chamado, se aventura, passa por uma provação e retorna com uma recompensa, os enredos de hoje nos entregam personagens que não passam por provações para conseguirem seus poderes ou que são incapazes de vencê-las por si mesmos. Galadriel, descrita como uma exímia guerreira, benevolente e muito sábia, Nossa, mas ainda assim demonstra-se impetuosa, imprudente e egoísta. Thor, um dia poderoso, responsável e honrado, perdeu seus poderes, foi destronado e o pior, transformado em um fã de Guns N' Roses. E agora a gente tá vendo isso ao vivaço acontecer ixi. com Nick Fury e invasão. Nossa, não, ixi, Maria, horrível. E... Isso... Mano, destruíram, né? O Nick Fury ah, sumiu em okay. Invasão Secreta. Acabaram com o cara. Mas assim, cara... É, tipo, beleza. Beleza, só tem que estar tá certo. Mas por que que isso seria pra criança? A desconstrução, digamos... A reformulação, vai. A reformulação do Jornada pra Herói. Por que que isso seria necessariamente pra criança? Por quê? É, é, eu quero esse ponto. Apesar que eu, eu, eu concordo com ele, sim. sim. Senão o Indiana Jones ele realmente está reduzindo um pouco Do, do principal Não, não, a polpa, a... concordo eu concordo com, com ele... eu concordo com o que ele está trazendo Mas eu não sei qual é a proposta Do argumento dele, entendeu tá Você afirma assim, que tá... então... Você afirma que os filmes hoje em dia Estão destronando um valor anterior Já amplamente é, Esgarrecido na história E isso é um problema Para a infância isso, isso, isso... Para a infância não, isso é infantil Poxa, ah, mas Não, esse é o meu take assim. Pô, e por que, que seria infantil? Porque em mais de dois mil anos de história isso, mais de dois mil anos, mais de cinco mil, mais de quinze mil anos de história isso aí sempre funcionou para criança. Por que, que agora seria para criança? Eu seria um ato infantil assim? Esse é esse o é o meu problema com a proposta do vídeo é essa. Vamos lá. <laughs> isolado, passivo, emotivo, resistente a se adaptar a mudanças, o extremo oposto do próprio personagem há poucos anos é, atrás. E é, isso é. tudo acontece é. pela eterna infantilização da audiência e de seus roteiristas. Deixe-me iluminar vocês. Existe um estado psicológico em que muitos se encontram na modernidade, chamado de Síndrome do Peter Pan, que, embora não seja uma doença real, é uma descrição comportamental de adultos que não querem deixar de ser crianças e mantém comportamento infantilizado, apesar da idade já avançada. Muito bom que o KNS, o Alexandre Link, ele fez esse mesmo argumento para dizer que quem adora nostalgia e síndrome de Peter Pan era reacionário. Era tudo direitinho reacionário imbecil. Aí esse cara tá fazendo o oposto. Dizeram que quem tem síndrome de Peter Pan é tudo woke. É muito bom, cara. É os muito lados, cara. Os, os, os caras... É. Indivíduos incapazes de assumir responsabilidades e de comprometimento próprio apresentam cuidados excessivos com a sua aparência e estilo de vida enquanto falta autoconfiança e autoestima, levando sempre a se associar com pessoas mais jovens, e ser cooptado por modinhas passageiras, acidentais e comportamentos pouco produtivos. Total, por não ter grandes bem. responsabilidades, não há nada que o prenda de fato à realidade. Ou algo que o faça se transformar como pessoa para tomar melhores decisões de vida, pois nada depende dele para existir. Exatamente por isso, sua personalidade é maleável e adaptativa para as novidades efêmeras. Sendo um alvo fácil oh. para qualquer produto que esteja na moda, mesmo que ele seja de baixa qualidade oh. ou inútil. Esse indivíduo se caracteriza no arquétipo do Por eternos, ou o jovem, uhum. já citado aqui no canal, uhum. Carl Jung, psiquiatra e psicanalista suíço, o descreveu como sendo um dos elementos estruturais primordiais da psique humana. Em se tratando de arquétipos, seria aquele indivíduo que ainda não completou o rito de passagem, a figura do adolescente que, embora criativo e audacioso, ainda é incapaz de ser um adulto totalmente desenvolvido, uh. ainda não passou pelas atribulações e provas que a vida certamente vai oferecer e que vão moldá-lo para o mundo real. O rito de passagem é algo que humilha a pessoa. E por mais que você seja alguém importante no seu ciclo social adolescente, você será um pequeno bostinha no ciclo social adulto. Esse ser seria o equivalente à pessoa Nossa. que está na quarta camada da personalidade do professor Olavo de Carvalho, não, alguém incapaz de perceber não, uma ordem. Não. Caralho. Não. Das antiga antigas... NÃO! Não. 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 Eu deveria ter falado que eu concordo com ele antes dele dar esse take, porque agora eu vou pensar que eu sou Lavista. Será um pequeno bostinho Anei. no ciclo social adulto. Esse ser seria o equivalente à pessoa que está na quarta camada da personalidade do professor Olavo de Carvalho. Alguém incapaz de perceber uma ordem ou um objetivo maior acontecendo de maneira independente de como ele se sente sobre aquilo. Um ser. F vídeo. <risos> F. <risos> Incapaz de distinguir o mundo real e o mundo imaginário, é uma camada típica dos vitimistas, que levam seus sentimentos acima da realidade. E até por isso, a rebeldia e a vontade eterna de testar suas forças e limites aparece, mas logo se extingue quando encontra qualquer peso de alguma responsabilidade. É aquela história, os caras vão pra revolução até a página 1. Na página 2, já não sabem o que fazer. Que isso? E os roteiristas de Hollywood hoje. Que take, mano, que isso? Peraí, pô, Pera aí calma, respira, mano. Respira agora, eu entendi porque ele falou do negócio infantil. <laughs> ...estão exatamente nesse estado psicológico. Em vez de criar novos universos e debater novas ideias, reescrevem uma história pré-existente, desconstroem heróis icônicos e trocam suas características canônicas em nome de um moralismo pseudo-rebelde. Pseudo porque recebe financiamento de todos os bilionários do planeta, né? mas não consegue de ir além ...basicamente isso, né? Hum? Oi? Perdão? O último filme de Star Wars foi basicamente isso, né? <laughs> eu, não, eu não sei é. <laughs> Me lembre, não. Eu ia falar que b movie é isso aqui, mas eu acho que vocês não estão preparados. Ah, B-Move? Isso é o, é o que você quer traçar, cara. Paralelo. <laughs> que, que herói, que herói B-Move desconstruiu, cara? Sim. Irmão, vocês não estão preparados, cara. Isso é exatamente a desconstrução até a página 2. Não nos apresentam nada de novo. Apenas a destruição do antigo. Os heróis se tornam presunçosos porque já nascem melhores do que seus mestres, se tornam fracos porque não têm uma moral sólida que os conduza, e se tornam passivos pela impotência de mudar a realidade à sua volta. Não há possibilidade da criação de um novo herói ou de uma grande narrativa. Porque esses fatores de grandiosidade estão ausentes na vida dos roteiristas atuais? Eles mesmos se apresentam como cínicos e vitimistas. Se você é incapaz de imaginar algum objetivo maior de mundo, como que você vai criar uma história que transmita isso? Um personagem só pode ser tão inteligente e versátil quanto o escritor que o criou. E em uma Hollywood mergulhada no jogo das aparências e do politicamente correto, é impossível que alguma história realmente engrandecedora do espírito humano desabroche, porque para engrandecer o espírito humano é necessário que a verdade venha à tona. Infelizmente, não, então aí é que tá pô. É, independente independente do nível cap de capacidade do autor a verdade vem à tona independente disso né? a iluminação ela aparece independente da, da, da capacidade prosal né, do responsável. Existem tantas obras que a gente acompanha e elas são muito mais simbólicas do que est estruturadamente inteligentes, sabe o pequeno príncipe. É um grande exemplo de obra que pode ser lido várias vezes e é extremamente inteligente em sua simplicidade, tá ligado? E a gente sabe muito bem que o autor ele teve um bocado de sorte pelo livro dele ter um reconhecimento mundial tão grande. Não é que o autor é um gênio e tá? mas ali tá um grande exemplo de verdade à torta direita. Qualquer um tem acesso àqueles comentários lindos de Pequeno Príncipe, e que não estão atados à capacidade mental, prosal oratoral que seja ao do, do autor, porque a verdade chega quando, quando, quando chega aí e, e nesses filmes da novidade Marvel disney que seja e aí e aí que tem menos autor tem, tem menos autorais né aí que é o problema pô tem muita gente botando o dedo tem muita gente colocando um pouquinho dele tem muita gente impedindo que as coisas aconteçam porque o produtor x Z esse camalhaço de gente entupindo, né, obstruindo a passagem da obra que, que complica mesmo. Porque aí você tem uma grande dificuldade para a verdade sair, sangrar, porque está tudo entupido. Felizmente, a verdade é inimiga dos sentimentos e das aparências. A Marvel... Perdão? do espírito humano desabroche, porque para engrandecer o espírito humano é necessário que a verdade venha à tona. Infelizmente, a verdade é inimiga dos sentimentos e das aparências. A Marvel é um exemplo claro disso. Parece ter dado início a um estado melancólico no seu universo após o estalar de dedos do Thanos. A partir ou depois depois desse estalar de dedo tudo ficou ruim, hein, cara? Que take que absurdo. Eu não vi Guardiões da Galáxia 3, mas tirando esse que eu acho que pode ser bom, todo o resto. <laughs> ai, ai, Ave, Maria, invasão, invasão Uma secreta aí. Nova Era, é né, amigo? Nova era, hein? Invasão secreta é muito ruim. É... Capitão Marvel muito ruim. Viúva Negra muito ruim, cara. Muito ruim. <laughs> Viúva Negra é péssimo, muito. péssimo. Muito. Cara, eu, eu... eu desisti. Eu... Ah, cara, é você? Viúva Negra, Vilva Negra, eu fui mimizando. Pode dizer isso. Opa! Opa, opa. Pode dizer isso. O pessoal tá aqui. Opa. Aí depois sou eu, né? Depois depois eu que tô louco. <laughs> depois eu que tô louco, gente. Depois eu que tô louco. E dali, nada mais foi o mesmo. Parece que tudo que veio depois daquele evento é algo para fazer os heróis e a sua audiência se sentirem reduzidos, humilhados e até sem importância nenhuma na história. Deuses celestiais saem do meio do. Ano. Inúmeros multiversos diferentes se chocando, outro mundo no universo quântico. E mesmo que você consiga conquistar algo em apenas um instalar de dedos, tudo pode desmoronar. Fala se essa visão de mundo não é a mesma de um jovem emo que ficou vendo simple plan ou qualquer equivalência moderna, enquanto olha os cursos que ele conseguiu se classificar com a sua nota Simple Plan, extremamente baixo no Sisu e pensando que a sociedade não valoriza coisas que realmente importam, como seu corte de cabelo e suas tatuagens. Do you ever feel like Na realidade... Pensei que ele ia meter o, o... I'm just a kid and a life is a nightmare I'm just a kid and a life is a nightmare Nobody's won't be in this world Ah, é muito bom, velho. Os roteiristas modernos parecem ter criado uma anti-história. Um roteiro plano... Caralho! É mais do poder aí, né? Caralho! Que, que absurdo! Parece que os roteiros modernos inventaram a anti-história. Que isso, cara? <laughs> Na realidade, os roteiros modernos parecem ter criado uma anti-história. Um roteiro <laughs> plano. Caramba. Com personagens pré-moldadas, personalidades baseadas em sua aparência física, sem grande desenvolvimento, e muitas cenas de ação que não levam a lugar nenhum, recheadas de piadinhas infames e juvenis. E quando o herói não. Uns dirão que isso é culpa do capitalismo. Oh, oh, essa, essa cena de ação de fato é a verdade pura pro caralho. Não, tudo bem, tudo bem, mas uns dirão que isso é culpa do capitalismo. Ah, eu quero dinheiro, logo eu vou fazer a versão mais porca possível aqui, qualquer um escreve. Uns dirão que é isso. Uns dirão que é isso. Ele está dizendo que na verdade é uma cooptação para desestruturação mental dos ouvintes. Aí são as diferentes perspectivas das pessoas, né, meu amigo? Aí são as diferentes perspectivas. O que será que está acontecendo? Ninguém sabe. Não é humilhado, ele é inútil para a resolução da trama. Se eu humildemente pudesse sugerir algo, iria sugerir que os estúdios deixassem de contratar roteiristas com base em sua sexualidade, gênero, etnia, corte de cabelo e número de tatuagens, e começassem a procurar escritores com alguma experiência de vida. Ele claramente está exagerando, gente. Caralho, e, suficiente para saber que a audiência não liga para a vida dele e não quer ver as obras baseadas em como ele se sente em relação ao mundo. Nas palavras do próprio Nelson Rodrigues, eu recomendo aos jovens: envelheçam depressa. Deixem de ser jovens o mais depressa possível. Isso é um azar, uma infelicidade. Macho, é... Tem que final exagerado. Tem, Porra, cara, tem que final. Que... Que final... Giovanni, Giovanni, me, me... <risos> <risos> Mas Giovani Mas Giovanni diria muito! Mito, mito, mito. Ai, cara. Bom, gente, take final muito exagerado. Se você afirma porventura que está tendo uma cooptação de de más escritas. Você não vai dar o, a sua conclusão de tem que substituir esse povo. Porque você sabe que esse povo tá sendo chamado por pessoas acima. E essas pessoas acima deveriam ser substituídas, não? Por exemplo. Ah, mas nunca tem esse negócio de escolher alguém pela etnia, pelo lá o quê? Blá, blim, blim, blum, blum, blan. Velma. É. Exemplos existem, gente. Por mais infeliz é que, que seja, exemplos existem. Eu só não acho que isso seja, assim, 90%, 90 das vezes. Assim, o. Pra você é resumir o Hollywood atualmente, sabe? Assim, eu sei. Isso, isso tá ficando realmente evidente em algumas, algumas instâncias, mas. Tá, tá. Não dá pra um, de, é, resumir totalmente isso. Não, eu, eu não se posso. Diz, eu, não, não se pode descartar o argumento dele, mas também não pode se descartar o argumento do Alexandre Link sobre reacionário e tal, que, que ele também tinha uma boa interpretação sobre aquilo. Eu acredito que a gente tem que sempre fazer uma junção desses lados claramente opostos ou não e terá e tirar uma boa interpretação uma boa interpretação, leia-se uma interpretação cabível ao que está em detrimento. Eu acredito muito Uma queda vertiginosa na nos roteiros Marvel, Disney, sei lá o que. Muito do porquê é, muito do porquê o, a galera lá de cima tá Desenfreadamente preocupada com valores merchandising e tal e tal. Eu não, ac eu não acredito, quero dizer que eu não acredito, primeira ou em causal, primária, uma cooptação para descelebrar de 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 os ouvintes, os espectadores. Não acredito. Como também não acho que isso seja um dog whistle para reacionário, como o como nosso querido Alexandre Link já comentou. Eu acredito que isso esteja acontecendo muito do porquê a galera lá de cima, da Disney, ela. Disney e seus grandes black, black, black box, vou falar, chamar assim, né? Black box, lá de cima. <laughs> pra ganhar dinheiro, merchandising, ibope e, e tal, cuspi um filme mais rápido, mais barato, e puxa, e puxa, e puxa, puxa. puxa. No fim de tudo, os roteiros só estão assim porque essas pautas são, estão dando audiência e dinheiro. Quando as pautas forem outras, o mercado mudará também. O problema, cara, é que a gente. Eu entendo, eu também estou muito próximo disso, mas a gente não pode ignorar que tem uma galera ali que é gnocista mesmo. Mete a cabala aí, vai, vai, aceita. Eu quero um bando de. Eu quero um bando de. de eu quero um bando de alienado. Tem, pô, tem, não uma... Não adianta mentir para você mesmo, cara. Não é só o dinheiro. Tem gente ali que tá além pelo dinheiro, cara. Além do dinheiro. Você, você sabe muito bem que quando o cara é podre de rico, podre de rico, ele não quer só dinheiro. Ele não quer só dinheiro. Ele quer poder. Sabe? E o poder não vai ser só pelo dinheiro. Vai ser também pela alienação. Pelo seu gado, pelo seu rebanho. Cara. Então eu, eu tô muito próximo em dizer que ali tá sim por causa de muito dinheiro. E sim... Nós temos registros históricos e históricos que as coisas mudaram por causa de dinheiro. Por causa de, de apresentação pública, né? Eu sei, pô, mas... Não dá, pô. Não dá pra ignorar que não existe essa parcela também. Tudo que tudo cria dos tralhos. <laughs> tudo cria dos tralhos. <laughs>